As imagens mostram o momento em que um rapaz de 24 anos é atropelado na Avenida Zezé Amaral, em São Sebastião do Paraíso. O universitário Lucas Braga saía de uma festa. Ele foi atravessar a avenida correndo, mas antes de chegar no passeio, acabou sendo atingido por uma motocicleta. A moto e o capacete foram lançados a alguns metros do local. Lucas sofreu fraturas expostas na perna e escoriações. Ele passou por uma cirurgia e permanece internado. O quadro de saúde dele é estável. O motociclista está internado e aguarda para fazer uma cirurgia.